Saudações, amigos e alunos do NEAF, tudo bem com vocês? Começando mais um top Atualidades, que já está aí na sua tela. Semana de 6 a 10 de outubro de 2020, Mural de Notícias. O planeta ferve. Setembro foi o mês mais quente da história. Celso refuta privilégios. E defende depoimento presencial de Bolsonaro. Programa Alimentar Mundial da ONU é escolhido Nobel da Paz 2020. A Armênia e Azerbaijão irão negociar paz em Moscou, diz governo da Rússia, e Trump se nega, ou perdão, se recusa. Participar de debate virtual com Joe Biden. E, sem demora, a gente vai então para aquela aulinha de destaque. E vamos para a aula de destaque. Planeta Ferve, setembro, foi o mês mais quente da história. E enquanto o, o, a nossa ministra da Agricultura, Tereza Cristina, afirma que se tivesse mais boi, tanto no Pantanal quanto na região né, chamada de Amazônia Legal, que é a Amazônia brasileira, não haveria tantos incêndios assim. Ou seja, é, o boi bombeiro... É coisa bem. Brasil é assim, né? É o único país do mundo que tem jabuticaba. Então é mais uma jabuticaba brasileira. Boi bombeiro. Dá, dá até música sertaneja isso, hein? E olha: o IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, ele emitiu um aviso sinistro. Há um alto grau de perigo com médias de temperatura 5 graus acima em regiões centrais do Brasil, o que implica em aumento da temperatura e maior risco de incêndios e aí vai. Nós já estamos acompanhando o aumento de grandes incêndios pelo mundo, porque se fosse só o Brasil, não é, mas não é. É importante que se diga e que se lembre disso, a questão dos incêndios, elas ocorreram, como o ano passado, na Austrália, em Portugal, na Espanha, na Califórnia, e é claro, aqui na América do Sul, mais notadamente a região Amazônica e agora também o Pantanal. Isso tem relação com aquecimento global? Sim, tem. O aquecimento global é um consenso entre os climatologistas. Não. Se você verificar, vai ver aí que uma média de 5% dos climatologistas não aceitam a tese do aquecimento global, mas a grande maioria deles, sim. Então existem estudos que têm que ser contestados. Tem é ciência, não é? Ciência é assim. Ela pode sim ser contestada. Ninguém está dizendo que não. O problema é que você tem, por exemplo, aí a turma que realmente vai para cima dessa teoria ou Daquilo que, por exemplo, no meu entender, não é mais teoria, é um fato, que é o aquecimento global. Então, nós temos aí, por exemplo, o, o Donald Trump, que é né, o grande carro-chefe do negacionismo do aquecimento global. Temos o nosso mandatário aqui no Brasil também. E alguns é, é, cientistas também que negam. A, a, a tese do aquecimento global. Mas, quando você verifica o que está acontecendo, por exemplo, com permafrost na Sibéria, então como é que se explica aquilo? Como é que se explica grandes geleiras estarem derretendo a uma velocidade incrível? Como acontece com a grande capa de gelo que existe na maior ilha do mundo, a Groenlândia. Então, isso é mero acaso. É uma mera coincidência? É claro que não. Então, nós temos esse problema, e os incêndios vão ocorrendo pelo mundo, e o mês de setembro, que aqui em São Paulo houve recorde de temperatura. Setembro é o mês que marca o início da né, primavera, da chegada da primavera aqui no hemisfério meridional né, o hemisfério meridional sul. E, e no final de setembro, que é quando chega a primavera, mas as médias de temperatura em setembro, pelo menos era assim, raramente elas ultrapassam 25 graus. E nós tivemos dias aqui em São Paulo, onde foi batido 36, 34, com sensação térmica de 40 eh, graus. Então isso tem sim uma explicação, assim como os grandes incêndios que devastaram regiões do Pantanal e vem devastando também a região amazônica. O governo atual não é o, o criador do aquecimento global ou dos incêndios. O que chama a atenção é o descaso que as nossas autoridades, como por exemplo o nosso ministro é, é, do Meio Ambiente, não é a Ricardo Salles, acusar é, é, as, por exemplo os ambientalistas de estarem botando fogo é, na, na Amazônia, assim como o Bolsonaro acusa as ONGs e o Donald Trump acusa o Partido Democrata que lá na Califórnia é, andou botando fogo para prejudicar a campanha de reeleição dele. Então no caso desses dessas autoridades elas a, sempre vão encontrar aí uma espécie de conspiração que quando não é ambientalista é do marxismo cultural que quem nega muitas vezes essa questão do, do, do aquecimento global afirma que há sim uma conspiração internacional contra o capitalismo que é elaborada ou que tem origem nessa tal desse tal de marxismo cultural que tenta dominar a, a um mundo através da sua é, é, ideologia. Então, isso é o que chama a atenção. E nós, cidadão, cidadãos comuns, a gente fica aí, muita gente fica, claro, nesse quem é, afinal de contas, que está falando a verdade. Então, infelizmente, tivemos que dar, e é claro que você também já deve ter lido, essa notícia de que o mês de setembro foi o mês... Mais quente da história até hoje, né, do, do, dos tempos recentes, registrado. Fechou. E continuando aqui o nosso top: Atualidades. Celso refuta privilégios e defende depoimento presidencial de Bolsonaro. Ou seja, na visão, e olha, foi, não é, a última sessão aí do decano, ele que é uh, o ministro, o atual ministro com maior tempo de casa. Então, muito respeitado. E na visão, na análise do ministro Celso de Melo, Bolsonaro tem sim que ir pessoalmente dar depoimento sobre o inquérito, né, que o, o, o Celso de Melo ele, ele é o relator da acusação do ex-ministro eh, Sérgio Moro, que acusou o, o, o então o presidente Bolsonaro de estar sim eh, eh, tentando ah, ah, manipular aí, a polícia federal. Relação poder judiciário e polícia federal. Sugestão de leitura: Moro anuncia demissão e acusa Bolsonaro de interferir na Polícia Federal. Programa Alimentar Mundial da ONU é escolhido Nobel da Paz 2020. Então o, o, o laureado, não é que é a maior instituição de combate à fome no mundo. Não é a, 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 o Programa Alimentar Mundial da ONU, ela calcula que com o Covid isso, claro, aumentou né? a fome, não o combate, mas a fome. É, ela calcula aí que 135 milhões de pessoas passam fome no mundo hoje diariamente, e não é por falta é, de produção de alimento, viu, candidato? Muito cuidado com isso, tá? Hoje, no mundo, é produzido alimento para a Aproximadamente 9 bilhões de pessoas por ano isso é produzido. Então não é a falta, e sim o acesso a, a, aos alimentos. Só no continente africano a instituição calcula 73 milhões de seres humanos passando fome. E aqui na América Latina, 18 milhões de pessoas aproximadamente. Então, parabéns aí para o programa alimentar mundial. Relação. Fome no mundo e ONU. Sugestão de leitura. O que é o programa mundial de alimentos da ONU e onde atua? Armênia e Azerbaijão irão negociar paz em Moscou, diz governo é, da Rússia, já sabemos que foi finalmente assinado aí um cessar-fogo, vitória de Vladimir Putin, que pela primeira vez desde 2014, por causa daquela questão né, da Crimeia, você não lembra, candidato? Então, não é? Nem precisa, né? Isso aí é, é história. Mas, vamos lá, lá em 2014, quando a Crimeia. É uma, uma, uma península ali da Ucrânia foi anexada é, pela Rússia, o então presidente era Vladimir Putin, a, o Ocidente entrou aí às turras com a Rússia, expulsou até a Rússia do G8, uma história aí meia longa. Então, desde essa questão é a primeira vez que Vladimir Putin teve apoio aberto. Aí de, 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 das é, é, potências ocidentais, já que a Rússia está mediando a, a esse conflito entre as duas ex-participantes da ex-União Soviética. Relação geopolítica e Cáucaso. Sugestão de leitura: confrontos entre Armênia e Azerbaijão envolve disputa territorial antiga no cálculo. Saiba mais. Trump se recusa a participar de debate virtual com o Joe Biden e essa semana, em as últimas pesquisas, a diferença entre Joe Biden e Trump aumentaram, hein? Quer dizer. Para Donald Trump as coisas realmente não estão indo bem. E esse debate que ocorreria dia 15 agora na Flórida, pelo jeito não vai ocorrer mais, que seria presencial, mas ou então o então presidente americano resolveu pegar o Covid agora e aí as coisas embalharam. Né? É, até agora, o que se sabe é que esse debate nem o virtual vai ocorrer mais. Relação. Eleições americanas, sucessão presidencial. Sugestão de leitura. Biden amplia vantagem e intenção de voto em Trump, de Trump cai abaixo de 40% pela primeira vez. e vamos à solução do desafio da semana passada. Já está aí na sua telinha o desafio, para você que não sabe qual é, e nós aqui do NEAF esperamos que você tenha escolhido a alternativa A. Então vamos lá. Em 1 de agosto, um navio de guerra turco e um grego chegaram a ficar perigosamente próximos no Mediterrâneo Oriental. Aí a França enviou aviões, navios tá? para ajudar Atenas e assim três países não é? a, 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 ali da Europa é, quase entraram em conflito e isso tem relação com a, a, os depósitos né? de gás natural que existem ali agora no caso de Chipre que é quem atrapalhou aí as negociações fique esperto hein ah, essa ilha tem um problema antigo com a Turquia parte da ilha é controlado pela Turquia que invadiu essa ilha e a União Europeia até hoje fica aí em cima eh, do muro então a alternativa Vamos ao desafio dessa semana. Em junho, o presidente francês Emmanuel Macron reforçou a sua posição contrária ao acordo de livre comércio entre União Europeia e Mercosul. O discurso radical do presidente francês possui relação direta com um evento ocorrido na França semanas antes. Qual foi esse evento? A. Pesquisa de voto aponta possível derrota de Macron nas eleições de dezembro de 2020. B. Em queda nas pesquisas, candidato a prefeito de Paris e que possui apoio de Macron pode não ser eleito. C. O partido de Macron sofreu derrotas nas eleições municipais para os verdes. D. Futuro candidato à presidência da França, que é oposição, passou a atrair as atenções do eleitor preocupado com o meio ambiente e, e o legislativo francês votou em maioria pelo fim do acordo União Europeia-Mercosul, caso desmatamento na Amazônia Legal continue. E assim termina mais esse top atualidades, que foi de 6 a 10 de outubro. Esperando que você tenha gostado, que seja sempre útil e que você continue a cuidar muito bem aí da sua saúde. Prometendo voltar a semana que vem. Até mais. Saudações amigos e alunos do Neaf. Vamos lá, gostou do vídeo? Vamos se inscrever aqui no canal de atualidades do NEAF? E aí, né, você não só dá um sininho e pra gente como se inscreve para receber o nosso material, o nosso material de atualidade. Beleza? Grande abraço, até!